jogada da partida. Viajando para a rota 66. Eu jogo para ganhar. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Jogo pra ganhar. Acredito que você poderia encontrar a paz se buscasse dentro de si. O que é a tranquilidade geral? A estagnação. Vou bater um novo recorde! Todos os sistemas operacionais. Diva pronta pro combate. Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Professores ativados. Thank you.
contato visual com o inimigo. Bate pra nevar, Noob!